Isso aí, galera. Tacar a graxa aqui dentro. O rolamento precisa de muita graxa. Aí a gente coloca aqui o rolamento, certo? Aí dá graxa, muita graxa, tá vendo? E aí depois tem que colocar essa peça aqui. E agora, hein? Essa peça que eu acho que é antes do rolamento. Vamos ver aqui. Eu vou tirar, que eu preciso conferir isso. Tá certo. Essa vai depois. Ela fica segurando o rolamento aqui. Então, ela é assim. Pronto. Ela fica empurrando o rolamento para dentro. E agora com essa arruela aqui